Tatuar ou colocar piercing em animais por questões estéticas está proibido em Santa Catarina. A lei de origem parlamentar foi sancionada pelo governo do estado. A intenção é evitar dor, reações alérgicas, infecções e queimaduras nos animais. Quem descumprir a regra poderá sofrer sanções previstas no Código Estadual de Proteção Animal. A medida só libera marcações e instalação de brincos por questões de sanidade animal em propriedades rurais.